Ela já era uma das grandes compositoras de sua geração, com músicas gravadas por Elis Regina, Nana Caymmi, Doris Monteiro, Marisa Gatamansa e Maria Bethânia. Foi aí que a gravadora EMI Odeon convenceu a gravar as suas próprias músicas, a gravar discos. Ela está aqui no Som do Vinil hoje. Prazer. Nesse episódio, eu converso com Sueli Costa. Obrigado. O que é uma vida de artista no mercado comum da vida humana? Sueli, segundo meu querido Tarek de Souza, que faz parte aqui da equipe do Som do Vinil, ele escreveu o seguinte sobre você. A música de Sueli Costa surgiu na interseção entre a bossa nova, o tropicalismo e o clube da esquina. Você concorda? Sim. Vivi um pouco disso tudo, mas teve muita mãe pianista, mãe professora de conservatório, mãe dava aula em casa de piano, sabe? Acho que tem outra coisa, tem essa coisa da bossa nova, que não por acaso eu, Edu, o Dori, nós temos a mesma idade. Uhum. Vocês são da década de 40, né? A geração... 43. Geração de 40. 43. A geração de 40. Então nós somos meio filhos da bossa nova, assim, né? Eu acho que a gente bebeu mais na bossa. Mas já vai numa outra direção também, né? Tem uma luz ali, né? Tem uma luz. Você, assim. Dori e Edu, o que vocês têm em comum, você acha? Bom, eu amo os dois, assim, de paixão. Uhum. O Marcos também, né? Marcos também, sim, muito bem lembrado. Vocês são da mesma geração. E já é um outro negócio, não é a bossa, né? Tem todo o bom gosto da bossa nova, né? Que a gente... Nosso pai Jobim... Acho que já falei no Som do Vinil e você lembrou muito bem aqui. Edu Lobo, Dori Caymmi e Marcos Valle. Eles têm muito a ver, né? Cada um fazendo a sua música, mas eles têm muito em comum, né? E você acabou de se incluir nessa turma, né? E, de certa forma, foi sempre assim ao longo da vida. Você com parceiros homens, masculinos, né? Provavelmente você foi capaz... Até estava estudando Direito, né? Ou seja, você foi capaz de romper essa barreira invisível que impediu muitas colegas e amigas da tua geração de fazer o que você fez. Tanto é que você pulou pro time dos homens, né? Hoje é outra coisa, mas naquela época não. Nessa época, exatamente. Você, por alguma razão que a gente está tentando entender aqui, você rompeu com esses padrões todos. Eu não sei se fui eu, acho que foi a música, mas assim como ela saiu da minha mão. Talvez foi tenha sido a música que te levou, ela né? me puxou pra cá, sabe? Então, acho que tem coisa que você não determina, não. Você vai... Eu sou meio sonâmbula, assim, eu vou pela... Você vai deixando... Onde a música me leva, eu vou... A música te levar. Quero ir. Quando você dormir, vou entrar no seu sono, vou levar sua alma, vou roubar sua calma. Espelho meu, existe alguém pior que eu? Espelho meu, existe alguém mais terrível do que eu? Espelho meu, existe alguém pior que eu? Espelho meu, existe alguém mais terrível do que eu? Apresentação da Silvia Telles na televisão. Você assistiu, não foi? E isso tem uma importância na sua trajetória. Como é que foi? Foi no programa Noite de Garra, que tinha antigamente. E foi na época que a Bossa Nova apareceu. De repente, a televisão ficava na sala, o piano também, e eu não podia tocar piano. Aparece a Silvinha Telles cantando uma música. Eu falei, Jesus, eu quero ser isso. Eu queria cantar isso. Que mulher é essa, né? E assim, sem pensar, eu fui pro quarto dos meninos, porque eu não tocava violão. Os meninos, quando passava o dedo lá, mas não, eu tocava piano. Fui pro quarto dos meus irmãos que tocavam violão, peguei o violão e fiz a primeira música.
Um balãozinho. Essa foi uma coisa assim, ó, que você não pensa, que parece que você... Pela força da Silvinha Teles. Podem me chamar e me pedir e me rogar, e podem mesmo falar mal, ficar de mal, que não faz mal. Podem preparar milhões de festas ao luar, que eu não vou ir melhor nem pedir. Eu não vou ir, não quero ir. Bom, a Silvia Teles deu esse começo, esse start, né? Mas eu queria dar um salto no tempo. Queria ir exatamente para 1973, no disco Elis. É. Ela gravou a música 20 Anos Blues, composição sua com Vitor Martins. Também sei, eu conhecia. Como é que foi isso? Eu fazia umas músicas, fiz uma época umas músicas com o Vitor Martins, ele ia todo dia na minha casa, lá de noite, e a gente fazia umas músicas. Depois eu fiz umas fitas, aquelas gravador cassete até. Aquela famosa fita cassete de compositor, né? Aí fiz uma fita para ele com as nossas músicas. E dei para ele, e ele conta com o Menescal, no centro da cidade. E aí ele falou assim, você não tem música para Elis? Ele tirou do bolso. Não, minha vida não. Mas isso é típico do Rio também, não é? O Rio de Janeiro tem isso, né? Você está andando assim, de repente acontece encontra alguém e alguma coisa nasce dali, né? Aí quando... Tira a fita cassete. Tira do bolso, assim, dava... Então, eu fiz umas músicas com o Celi Costa, que ela me deu essa fita, me deu... Aí ele falou... Ele ouviu 20 anos, falou, essa música é dele. Depois ficou muito zangada com ela, porque ela dizia que ela tinha descoberto a música. E foi o Menescal. E foi ele que deu pra ela, mostrou pra ela. Ontem de manhã, quando acordei, olhei a vida e me espantei. Eu tenho mais de 20 anos. E eu tenho mais de 1000 perguntas sem respostas. Estou ligada num futuro blue. Essa composição te colocou num outro lugar enquanto compositora, não foi? Aí a Bethânia, depois conheço a Bethânia, que me botou num lugar. E o Fauzi, né? Fauzi Arap, que fazia o show da Bethânia, começou a gostar das minhas coisas e mostrou pra Bethânia. E daí as coisas... Foi a Bethânia assim, uma pessoa determinante, assim, porque ela fez um show. Rosa dos Ventos, né? É isso? As vibrações, assombre o som da amada, da visitante imaginada. Teu ventre em vento e o teu silêncio é o som de uma celesta. Vou aumentar um pouco esse time de parceiros, porque é um time de primeira, né? Time de primeira divisão, diria, né? João Medeiros, Tite de Lemos, Abel Silva, Aldir Blanc, Capinã, Paulo César Pinheiro, Cacaso. Como é que você atraiu tanta gente assim, Sueli? Eu era muito querida por todo mundo, sabe? E o João Medeiros, por exemplo, meu primeiro parceiro, ele fez questão de me apresentar o Cacaso. O João fez questão de me apresentar o Abel, sabe? Sim. O Abel me apresentou o Capinã e o Fausto. Nunca teve essa coisa de casados para sempre. E eu acho que isso é bom, bom para todo mundo, tanto para eles como para mim. Me diga como é que é o seu processo de composição. Você pega o instrumento, começa a procurar acordes, tem algum método, pensa no ritmo, é inspirado em alguma coisa ou é tudo isso? Eu sou meio única, assim, eu não gosto de nada que dê trabalho, sabe?
Que acho que coisa que dá trabalho, que você tem que ficar em cima, não vai prestar. Eu gosto de coisa que vem, assim, que me ataca, sabe? Quem me vê assim cantando não sabe nada de mim. Dentro de mim mora um anjo que tem a boca pintada, que tem as unhas pintadas, que tem as asas pintadas. Convite para gravar era uma consequência natural das suas músicas estarem sendo gravadas por outras pessoas. Né? Então você foi convidada, mas no começo essa ideia não foi muito bem-vinda. Né? Não, eu tinha prometido os meninos Terra Tri que tocavam com a Bethânia, na época desse show, tudo, de via junto, tudo, era meio família. E o Vitor também trabalhava Vitor Martins, trabalhava na RCA, né? E a gente ia fazer um disco junto, eles e eu, que não podia fazer, não dava para ele fazer um disco sozinho, nem eu. Aí teve esse convite da Odeon. Eu falei, não posso. Falei com os meninos que eu vou gravar com ele, não posso. Aí a Ivone Caçu, eu falei, é o terceiro convite do Milton, né? Milton Miranda, diretor artístico da Odeon, sim. Aí o Milton quer você lá, é o terceiro convite, está insistindo. Eu falei, pronto. Aí eu falei com os meninos, falei com o Vitor, falei, gente, eu tenho que ir, porque senão fica feio. E escolheu como produtor Gonzaguinha, né? Não, ele que se ofereceu. Foi o máximo. Ele escolheu você, não foi você que escolheu ele? Me escolheu. O quê? Como é que foi? É que eles tinham falado... Era o Gaia, né? Que era arranjador. Lindolfo Gaia. Incrível. O homem, né? Maestro Gaia. O sim. maestro. Aí, ele queria... E seria ele. Aí o Gonzaguinha ficou sabendo, entrou no meio e falou, não, eu que vou fazer, não tem Gaia, não. Que música do primeiro disco a gente pode tocar aqui no Som do Vinil? Qual você gostaria de ouvir aqui no programa, Sueli? Aldebaran, talvez. Vamos ouvir. Entre os lençóis de um cálido oceano, nas línguas líquidas de uma enseada, eu te perdi e achei Aldebaran, Aldebaran, maré, constelação. O que é uma vida de artista no mercado comum da vida humana? O primeiro disco foi bem recebido. Vamos para o segundo disco e já te pergunto, a banda de apoio desse disco, que tem um som incrível, é o Som Imaginário. É espetacular. E nessa época a gente tinha direito à orquestra, tinha, né? Tudo, não havia dificuldade. O Wagner falando, naquela época a gente era os artistas. Wagner Tisler. Porque hoje o produtor bobeou é mais artista que você, né? Acho que sim, acho que sim. Ele é o cara que... Ele acaba sendo a figura do disco. Mas você também bancou isso, assim, do disco ser do jeito como você queria, né? É minha palavra, né? Acho que você não só bancou, e tem uma coisa interessante que você disse na época que, depois que você gravou o primeiro disco, e ele foi muito bem recebido, você se tornou uma figura pública e você disse ao jornal Última Hora, antes de gravar o disco que a gente está falando agora, aqui, o seu segundo álbum, de 77, você disse, a minha vida mudou muito. E o medo que tenho é de virar moda. Você abriu o jornal e lê lá, ontem na plateia de Roberto Carlos Costa. Eu não fui.
Não fui ao show dele. Nunca fui. Então isso me começou a me dar medo, sabe? Porque eu nunca quis ser cantora. Eu nunca me imaginei cantora. Hoje eu gosto de fazer show, gosto, sinto aquela energia boa, né? Sai de lá com o melhor namorado da Você vida. passou a gostar disso, né? Mas eu sempre achei que ia ficar num canto, fazendo música para as pessoas cantarem. Aí quando eu fiz o disco, pensei que era assim, primeiro disco. Aí apareceu um negócio de uma viagem com Paulinho da Viola, com Moraes Moreira, sabe? Foi uma turma boa. E eu tomei susto, eu não sabia que era que tinha que sair, fazer disco e sair cantando. Esse é o outro lado, né, da moeda, né? Vamos falar do lado bom da moeda. Vou passar o disco para você. Que música a gente pode tocar aqui, Sueli? Eu adoro esse disco. Tá aqui o selo clássico da EMI Odeon, aqui dos anos 70. Esse é disco de 77. Qual faixa a gente vai tocar aqui? Eu não sei, eu gosto tanto desse disco. É bom de amor, amor, então. Quando o mar tem mais segredo, não é quando ele se agita, nem é quando é tempestade. Nessa trajetória sua, Sueli, Simone também tem um papel importante. Espetacular. Que ela gravou muito você. A minha irmã, ela costuma dizer que ela e a Bel são um triângulo de forças. Que ela pegou as nossas músicas e... Você e a Bel e Simone. Só pra gente aqui não perder o assunto. Cita algumas músicas que você fez com a Bel que, na voz da Simone, foram um sucesso. Jura Secreta, né? Foi a primeira que eu fiz, que ela gravou, que eu fiz com a Bel. E Alma, Corpo, Alma, mas que mundo delirante, Naquela Noite com Yoko. Naquela noite em que ficamos tristes com Yoko, quando uma bala partiu de um manso louco, estranhamente percebi mais uma vez o quanto amava a vida. E finalmente, vida de artista, você trabalhou com Dori Caymmi. Foi. Depois de 2 dias com Wagner Tiso, o Wagner fazia tudo que eu pudesse imaginar, né? Era tudo que eu queria. Sim. Tudo que ele fazia era espetacular. E eles resolvi dar uma... Quer dizer, quiseram... A gravadora sugeriu. Um diretor articulado, um novo produtor que queria dar como fosse uma coisa diferente. Falei, é diferente uma música da outra, né? Aí eu vi que não ia dar certo, mas foi, sabe? Eu não me nego a fazer as coisas, sabe? Mas eu quero ver se pode ser bom, né? E não foi bom. Aí o cara falou que tá, eu não vou produzir. Eu falei, ótimo. E aí eu liguei pro Dori, que é uma pessoa que eu tenho uma adoração, admiração. Tem esse som que você quer ouvir, esse hit completo. E aí liguei, ele topou, eu falei, maravilha. Aí fiz 2 dias com ele. Na época, meu filho estava com 7 meses, 8 meses. E a babá resolveu tirar férias. Na hora de eu gravar o disco. Dori ia pra casa, eu pegava aquele Pedro naquele cercadinho, né? Vem cá com o titio, toca aí que eu olho aqui. Eu punha no violão, ele via assim, professor. Pegava o Pedro que estava chorando. Era assim.
é um amor. E canta, né? Além de tudo, canta lindo, né? A faixa título foi gravada pela Gal Costa também, acabou sendo gravada por Gal Costa, né? E aqui você investiu mesmo na parceria com a Bel Silva, né? Ele tem muita Bel aí, né? Foi aí já tava... Vamos dar uma vida em vida de artista? Vamos lá. O que é uma vida de artista no mercado comum da vida humana? Um projeto de sonho inocente. Eu talvez não te veja esta semana. Passeando pelo repertório, Boias de Luz, tem uma composição que acabou dando nome a um disco da Marília Medalha, né? Ela gravou depois de mim. Tem a capa parecida com essa, assim, né? O tom, né? Tem um tom parecido. Vamos ouvir Boias de Luz. Essas palavras banais dos boleros sensuais são verdades diárias, são dores tão normais. Há estes rostos comuns de tanta gente, são como boias de luz. Qual música mais a gente pode ouvir aqui do repertório de vida de artista, Sueli? Vamos ouvir o Medo de Amar, número 2, que ela gravou tão bonito também. Medo de Amar, número 2. Vamos lá. Eu não sei se gosto ou se não gosto de sentir o que eu sinto e que me atormenta. E eu confesso que tremo desse sentimento que de repente chega e que me ataca. E assim me faz perder-me e nem saber. Sueli, como é que você vê o disco Vida de Artista dentro da sua vastíssima obra? É um disco que eu saí de uma coisa quase que não era experimental, é uma coisa mais do jazz, aquela minha vontade de jazz, aquela coisa, né? Então é uma mudança mesmo dos primeiros discos da Liberdade, sabe? Com Wagner Tiso, de sopros e orquestra e tudo. Então acho que a partir desse disco aí as coisas... Ele foi um divisor de águas. Acho que me dei bem, assim, que fiz as coisas direito. Conquistei muito amigos. Tanto é que estamos aqui, né? Falando aqui, dele então, muito tempo depois. Né? E tem uma coisa de... o que eu tinha que fazer, fiz. Posso até fazer mais coisas, mas eu sou um pouco fã minha, sabe? Eu gosto das minhas coisas, gosto dos meus parceiros, das minhas intérpretes, sabe? Então, dos arranjos, tudo. Eu acho que eu me dei muito bem. É isso. Obrigado, Sueli. Obrigada a você. Nossa. Se eu fosse você, curtia esse vídeo, hein? E se eu fosse você, deixava meu comentário lá embaixo, hein? E se eu fosse você, compartilhava com os amigos, hein? E se eu fosse você, seria meu próprio pai. E se eu fosse você... Como assim? O que você falou? Adolfo, tenho algo para decirte. O quê? Tu madre e eu... Que tem... Que minha mãe? O quê? Tu madre e eu... O que você tá falando assim? Não fala assim com seu pai, porra!